tarde para vocês. A gente sabe que hoje em dia, entender um pouco do marketing digital é importante para o negócio. O marketing é um conjunto de esforços para você vender o seu negócio. Então, o planejamento de marketing é muito importante para você ter um direcionamento durante todo aquele ano que você vai ter pela frente. Qual é o propósito da sua empresa? Leva isso para casa. É isso que vai mudar o teu negócio, é isso que vai fazer as pessoas comprarem de você. Então a gente tem que saber quem está comprando da gente, onde que eles moram, como eles são, qual a idade deles, o gênero, a profissão, quais são os hábitos, com que trabalha, o que gosta de fazer. Eu tenho que saber tudo sobre o meu público-alvo. E aí eu também desenho os meus desafios. Por exemplo, eu trabalho com entrega de chinelo, eu trabalho com frete. E eu sei que no Brasil tem frete caro e às vezes também não chega nos lugares. Então eu começo a identificar esses desafios e começo a buscar soluções antecipadamente. Então eu já sei desse meu desafio e eu já busco o quê? Soluções. Quando acontecer qualquer coisa, eu já tenho aqui uma cartilha de outros fornecedores que podem me ajudar, por exemplo. O que será feito, por que será feito, onde será feito, quando será feito, por quem será feito. O site é a casa de vocês na internet, do negócio de vocês. E aí a gente fala de ferramentas. O legal aqui, gente, eu vou passar algumas ferramentas para vocês. Muitas delas são de graça ou acessíveis, para que vocês consigam fazer sozinhos. Planeje de forma simples. O que eu tenho aqui? Eu tenho a semana que eu estou trabalhando, eu tenho a data do post, eu tenho a plataforma que eu vou postar, a dor que eu vou resolver do meu cliente, a persona com quem estou falando, o título do meu post, que provavelmente eu coloco na arte, e o descritivo do post, que é uma página na internet focada em conversão. É uma página única que vai ser focada apenas na conversão do usuário. Então, se você fez aquela landing page que a gente falou e a pessoa deixou o contato dela, quer dizer que ela tem interesse naquilo que você está oferecendo. Então, você começa a se relacionar para poder vender algo para ela no futuro. E o que é legal do e-mail? Que você consegue mensurar toda a atividade das pessoas que recebem o seu e-mail. Muito obrigada, muito sucesso para você.